Felipe, tô fazendo um vídeo aqui com meu amigo. E fala galera, aqui quem fala é o Wildux. A gente tá aqui no mapa dele, do servidor dele, né? Aham, uhum. A gente tá acostumado aqui um minigame de corrida, mas ainda vai ter outros. Pronto, 3, 2, 1 e... Já! Primeira volta. Pronto, passei. Segunda volta. Oh, não valeu, você roubou. Passei. Pronto, segunda volta. Não, terceira. Não, você não deu, você deu a primeira volta. Não, já tinha feito a primeira já. Segunda, pronto. Tá. Pronto, terceira. Fiz pronto. A segunda também. Já quer, dá, tá bom, né? Pronto. Última volta. Terceira. Pronto, ganhamos. Pronto, eu vou guardar meu cavalo aqui. Vai, mais uma, mais uma. Vai, mais uma. Vou ganhar, prometo que eu vou ganhar. Mas não acabou, mas já acabou. Uhul! Ihi! Yaha! Como é que eu entro aqui? Não tô conseguindo entrar. Não, cavalo, para de bugar. Pula, meu filho. Pula, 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 pula. Ó a boquinha dele. Ah, não. Bora lá, aqui, isso, né? Meu cavalo não pula. Mano, é muito fácil, ó. Pula, pula, pula. Olha isso, mano. Tô passando tudo, velho. Nossa. Pula, eu vou pular tudo aqui. Não. Nossa, super pulo. Super pulo. Aê, passei. Vai. Pula, 3 e já. Aí abre o inventário, droga, droga. Tchau pra você. Inventário. Tchau pra você. Super. Tchau pra você. Não, não valeu. Ó, eu vi você passando, hein? Pode voltar, pode voltar. Tá bom. Segunda volta já, amiga. Eu também já dei a segunda volta. Você vai dar. Terceira já. Vou ganhar. Só mais uma que eu ganho. Passa por aqui. Passa. Olé! O seu cavalo não tá bugado. O meu tá, mano. Quarta eu já passei volta. São 3 voltas. Ai, meu cavalo tomou dano sozinho, sério. Espera, eu vou tirar a arma do. Ganhei! Ganhei! Bora lá, porquinho! Bora lá! Calma, vou colocar meu porco. Bora aqui. Lá, porquinho! Vamos lá, porquinho! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ó, passou a primeira! Passou a terceira! E chegamos, porquinho! Mano, eu vou controlar assim, velho! Agora não, eu tô na frente, tô com a. Oh, não vale isso, hein? Bastante velocidade, eu também usei. O porco não fica com velocidade, ele só fica com velocidade se você ficar dando cenoura pra ele, na vareta. Que aí isso, ele fica mais rápido. Ó, tô ganhando. Ganhei. Vamos lá, porco. Vamos lá, porco, tá muito lento, meu cavalo. O porco tá muito lento. Ganhei. Vamos, porco. Ganhei. Mano, eu quebrei o obstáculo sem querer. Oh, sem querer, nossa, com certeza. Bora, corrida de barco. Olha como ficou minha cabeça. Olha como ficou minha cabeça, bugado. Olha como ficou minha cabeça ficou tudo bugado. Olha isso. Tô ganhando de você, falou, cara. Não, mas você tem que sair junto com ele, Fê. Não, o barco é velho. Ele é devagar. Tchau, cara. Calma, vou pegar um barco também, só pra... Peguei! Uhul!
vai ser justo, vou pegar um barco também. Vai, vai, senta aí, vai. Bora. Mas vocês estão competindo com quem? Estão os dois juntos? Não, tamo não. Joga, o Lio tá ganhando. O Lio tá ganhando. Ficou preso. Ficou preso, ainda bem que eu posso passar com o meu barco. Falta barco. Falou pra tu. Ah, é? Tchau pra você. Não! Segunda volta. Primeira, segunda, terceira. Pronto, vem. Mano, terceira, corrida de atletismo. Vai, bora. Corrida de atletismo. Tá bom. Já! Pô! Pô! Ah, não, o barco me atrapalhou. Segunda volta. Essa é a primeira volta. Não, não. Ah, dá pra passar assim. Terceira volta. Terceira volta. Quarta volta. Cheguei. Quinta. Sexta. Sétima. Oitavo e voltas, pronto. Então, galera, vou ficando por aqui e tchau. Tchau, galera.